Olá e sejam muito bem-vindos, eu sou o Haka, galera, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal do Haka, mais que eu já tenho vocês comigo. Galera, esse vídeo aqui, ele tá estreando um novo quadro aqui no canal. Na verdade, não é tão novo assim, eu simplesmente estou reformulando um quadro antigo que eu tinha aqui no canal, que é o quadro de agendas, tá? E dessa vez, eu sempre vou contar o que aconteceu na semana pra vocês, trazendo alguma novidade, alguma coisa bacana que aconteceu pra vocês. E depois eu vou mostrar a agenda que está por vir aí, dos vídeos, das coisas novas que estão por vir aí na próxima semana, certo? Então, a primeira coisa que eu quero contar pra vocês é a nossa série de Europa Universalis 4 com os otomanos. Eu realmente vou remover ela do canal. Eu não acho que tá enquadrando bem. Eu estou tendo muito problemas em baixar os episódios do YouTube e recortar esses episódios e não dar desincronização, coisas desse tipo. Estou tendo muito problemas mesmo, galera. Então eu decidi que não vai ter mesmo essa série aqui no canal. E quem quiser assistir essa série tem que me seguir lá no Twitch. É o único jeito, eu vou deixar o link aqui em cima, vocês podem dar uma olhada aí. E é isso, tá, galera? Eu até pensei em deletar os vídeos aqui, mas não vou. Eu simplesmente vou deixar um último vídeo lá de aviso, dizendo que pra acompanhar a série tem que ser lá no Twitch, tudo bem? Além disso, galera, tá? Uma coisa importante que é bom ressaltar, muita gente me fala, que eu não tenho tempo, eu não consigo, porque, sei lá, na sexta-feira à noite eu trabalho ou alguma coisa assim, então eu não consigo acompanhar a série no Twitch. Não tem problema, você pode assistir os vídeos ficam gravados lá por 30 dias, tá? Então, depois que eu posto, depois que eu faço a live, você ainda tem 30 dias pra conseguir assistir os vídeos lá. Então é bacana e é legal também que dá aquela sensação de exclusividade lá no Twitch, que eu queria ter dado dessa série. Muita gente me perguntou por que eu trouxe ela aqui pro canal, mas eu trouxe justamente por causa dos... porque muitas pessoas me pediam, falaram que não deram conta de acompanhar a série lá. Enfim, mas isso são águas passadas. O importante é, a série vai ser encerrada aqui. Eu vou deixar um videozinho de aviso lá na playlist dizendo que não vai ter mais vídeos daquela série e que ela vai ser movida para o canal, definitivamente para o Twitch, tá? Então você tem que me seguir lá para conseguir assistir. Ponto. A outra série que finalizou, galera, foi a nossa série de Capitalist Lab, que tava muito bacana, muito divertida mesmo. Talvez Capitalist Lab atualmente seja o jogo que eu esteja mais me divertindo de jogar, mas infelizmente a série chegou no final. Nós conseguimos muita coisa, né? E nessa perspectiva, né, falando desse jogo, tiveram coisas muito legais acontecendo essa semana que eu quero muito compartilhar com vocês. A primeira coisa foi o seguinte: teve um inscrito aqui no canal, um senhor Lucas, que ele queria muito. Muita gente me pergunta como que compra o jogo, tá, galera? E eu digo que é lá no site e tudo mais. Infelizmente você só consegue comprar pelo site em dólar. E o Lucas não foi diferente. Ele me perguntou, eu falei pra ele que era no site. E ele chegou no site, tava em dólar o jogo lá. Se você for comprar o jogo e as 3 DLCs oficiais que já foram lançadas, tirando a Bank and Finance, que ainda não foi lançada, tá, galera? As outras 3, Subsidiary, Cities, whatever, enfim, as outras 3 que eu não vou me lembrar o nome agora, elas com o jogo sairia mais ou menos R$260 mais a taxa de conversão se você for pagar em cartão, ali o IOF, etc, etc. Então o jogo sai bem caro pra quem quer adquirir o jogo. Então o que que o Lucas fez? Ele foi no site, viu que tava caro e ele mandou um e-mail pros caras, né? Ele falou, ó, pessoal do Capitalist Lab, eu tô querendo comprar um jogo, mas tá bem inviável, porque... por causa da conversão, né, de dólar para real, de real para dólar, isso não tá rolando. E será que não tem outro jeito de fazer isso? E os caras, galera, eles entraram em contato comigo, eles disponibilizaram lá pro Lucas primeiramente, né, atender a demanda dele, e daí eles entraram em contato comigo, porque o Lucas no e-mail dele falou que conheceu o jogo através do meu canal e do canal do Kratos, né, então eles entraram em contato comigo e disponibilizaram até o dia 31 um link para todos os brasileiros conseguiram comprar utilizando o real, tá? Ou seja, você não paga toda essa taxa de conversão. O jogo tá saindo por R$217, tá? E mais, galera, e mais legal ainda. O jogo que eu digo é o jogo mais as 3 DLCs. E mais ainda, tá? Eles também disponibilizaram um cupom de 20% de desconto. Ou seja, se você comprar tudo utilizando o cupom, vai sair mais ou menos R$170. Eu vou deixar todos os links aqui na descrição e eu vou mostrar aqui pra vocês como que se faz isso também, tá? Olha só, galera, olha só. Deixa eu trazer aqui pra vocês. É esse link aqui. Olha só, vamos lá. O que eu tava falando pra vocês? Pra vocês conseguirem comprar, vocês têm que vir aqui
no site do jogo, né? E o bundle que eles disponibilizaram, que eu já contei pra vocês, era esse bundle aqui. Ele tá com desconto lá também, né? Mas ele custaria mais ou menos $52.96 se vocês fossem comprar tudo. Isso significa aí, sei lá, R$260 mais ou menos, tá? O preço que eu tinha dito pra vocês. E o que que acontece, galera? Atualmente, na verdade, se eu for jogar os $40 aqui que eles estão pedindo, sai por R$217, né? E o que que acontece? Eles disponibilizaram um link, que é esse link aqui, eu vou deixar aqui na descrição pra vocês, que você entrando no link, você paga em reais, ou seja, você não paga todas essas taxas que eu falei, de IOF, conversão, etc, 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 você paga em reais, tá? E além disso, olha só, utilizando o cupom aqui que eles deixaram, tá? Que é esse aqui, ó, CAPBR20, tá? Se você usar esse cupom de desconto aqui, o jogo sai pra cai para R$172. Uma economia muito interessante para quem quer adquirir o jogo. Então agora, só para deixar muito claro também, galera, esse link aqui que eu tô disponibilizando para vocês e tudo mais, isso não é patrocinado, eu não ganho nada por isso aqui, tá? Mas eu fiquei muito feliz, porque Capitalist Lab é um jogo que eu adoro e que eu gostaria muito que vocês também pudessem jogar comigo, certo? Então tá aí, galera, à disposição de vocês. Vou deixar o link na descrição, né? Vou deixar o cupomzinho aqui também. Estou mostrando para vocês como é que faz. É só clicar, vir aqui e colocar o CAPBR. Você pode pagar em cartão, utilizando PayPal, enfim. E é isso, tá, galera? E agora, galera, eu quero mostrar para vocês a agenda da nossa semana. O que que tá por vir aí? O que que o Arca tá aprontando, tá? Então deixa eu trazer aqui aquele meu velho Excel de sempre, para quem acompanha, para quem é das antigas aqui no canal, já viu isso aqui em algum momento. E eu vou discutir algumas coisas aqui com vocês também que eu tenho em mente, tá? Então, nessa semana os jogos, os vídeos vão continuar saindo meio-dia e às 18 horas. Hoje, né, tá? Domingo, onde eu estou soltando esse vídeo de agenda, vai ter uma exceçãozinha aqui. Eu vou soltar um videozinho às 15 horas. Esse horário das 15 horas eu vou deixar reservado para alguma série que tiver que entrar no meio, algum jogo que lançar, alguma coisa assim, tá? Mas os jogos são esses aqui. Tem vários jogos novos que eu vou testar aí durante essa semana, ver o que que vocês vão gostar. Mas o mais legal é alguns quadros aqui que eu quero contar para vocês. E essas são as grandes novidades também, né? Primeiro, o quadro de agenda, que vocês já estão conhecendo, é esse quadro aqui, é esse vídeo aqui que eu tô fazendo para vocês. E segundo, é o quadro Vale a Pena. Muita gente, pessoal, muita gente mesmo, tá? Isso talvez seja uma das coisas que mais me pedem, além do tutorial de Hearts of Iron 4. Mas muita gente me pergunta se vale a pena comprar determinado jogo, principalmente quando eu trago um jogo novo pro canal, que eu faço uma série um pouco maior e coisas desse tipo. Por exemplo, muita gente me perguntou se valia a pena comprar Plutocracy quando eu fiz a série. Muita gente me perguntou se vale a pena comprar Capitalist Lab, mesmo ele sendo tão caro. Se vale a pena eu comprar Geopolitico Simulator, mesmo com os bugs. Se vale a pena comprar todo o Europa Universalis 4 com todas as DLCs. Se não vale a pena todas as DLCs, quais DLCs são para iniciantes? Então, muita gente me pergunta esse tipo, me faz esse tipo de pergunta. E eu decidi, galera, criar esse quadro aqui que vai sair todos os domingos. Pelo menos eu vou tentar trazer todos os domingos. Que é o quadro Vale a Pena, onde eu vou pegar um jogo que eu já trouxe aqui pro canal. E vou contar pra vocês da minha experiência. E se na minha opinião, lembrando, galera, se na minha opinião vale a pena ou não comprar aquele jogo, ou se é melhor deixar o jogo se desenvolver mais porque ele tá em Early Access, ou se é melhor deixar pra alguma promoção, alguma coisa desse tipo, tá? Então, nesse quadro aqui eu vou trazer os prós e contras, primeiro eu vou mostrar pra vocês o que é o jogo, e depois eu vou trazer os prós e contras do jogo, alguns jogos parecidos, eu acho que é bacana também você colocar ali pra você ter como medida de comparação, e depois eu vou dizer se vale a pena ou não, tá, galera? Então, basicamente é isso, é um quadrozinho novo aqui no canal que eu achei bem bacana de trazer. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam dessa ideia, tá? Além disso, galera, nós teremos vários vídeos aqui de tutorial de Capitalist Lab, tá, galera? Esses vídeos aqui eu prometi pro pessoal lá do Capitalist Lab, um e-mail para eles dizendo que se eles dessem mais desconto e tudo mais lá, eu iria fazer essa sériezinha de tutorial de mais ou menos 10 vídeos, então por isso que tá aqui até 8 vídeos, eu não sei se eu vou continuar depois. Basicamente isso, galera. E
mais um quadro novo, estreando na sexta-feira, a partir das 18 horas, onde eu vou fazer um quadrozinho, um videozinho diferente também, que é vida de youtuber. E basicamente eu vou contar pra vocês como que é a minha vida, como que eu separo, como que eu gravo, de repente eu vou tocar em quais ferramentas que eu uso. Quero contar um pouquinho desse processo, porque muita gente quer se tornar youtuber hoje, mas não tem a mínima ideia do que fazer, não tem a mínima ideia de como fazer, não tem a mínima ideia dos sacrifícios que acontecem. Então eu vou compartilhar um pouquinho da minha experiência, vou ficar mais pertinho aqui de vocês, e é isso, galera, e é isso, mais um quadrozinho aí bacana pra vocês. Quero trazer essas coisas diferentes e vou continuar obviamente com as jogatinas aqui. E aí, galera, curtiram a novidade, esse novo formato de agenda aqui? Que vocês acharam? Deixa tudo aí nos comentários. Que vocês acharam das novas ideias de quadros aqui pro canal também? Curtiu? Então é isso, meu nome é o Arca, muito mais com prazer ter vocês comigo. Eu realmente espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo e até mais. Tchau.